Tenho certeza que a esmaltação de hoje vocês vão concordar comigo. Então aqui, meninas, já comecei passando o preto da Impala. Venho aqui passando a primeira camadinha, pinto as pontinhas, venho para a segunda e já faço a palitação com o palito da Rose cheia de charme. Nesse pretinho aqui, meninas, eu gosto de pintar as pontinhas de todas as esmaltações porque faz com que dure mais ainda o esmalte, tá bom? Agora a gente passou o preto, fez a palitação. Eu decidi passar um esmalte holográfico aqui em cima. Esse aqui, ele é da Hitz, ele se chama Zeus. Gente, ele é muito lindo, pensa num esmalte lindo. Vou mostrar ele ainda bem de pertinho para vocês. Vocês podem passar uma camadinha só dele ou passar duas. Aqui eu passei duas camadinhas dele, mas não gravei. Mas foram duas camadinhas que eu passei dele. Vem aqui passando. E olha que tom maravilhoso! Ele é holográfico, ele fica a coisa mais linda nos pés. Olha que belezinha. Eu gosto muito desse efeito, meninas. Eu gosto de esmalte cintilante desses efeitos efeito aqui. Agora eu vou mostrar para vocês uma diquinha que muito legal. Eu venho limpando aqui, né, tirando o excesso a acetona e o removedor ou o removedor que eu uso. Eu gosto muito de usar o da 5 Lutex, tá, meninas? Porque ele deixa assim bem limpinho mesmo. E olha para vocês ver, o esmalte preto é difícil. Vou passar agora aqui a fita líquida. Eu tinha achado que tinha ficado bonito, mas eu quis ainda inventar moda meninas, mas no final eu acabei não gostando dessa unha. Vim aqui fazendo um esponjado nela, uma cascatinha com esse esmalte aqui da Ana Hickman. Vim dessa forma a fita líquida ajuda muito para não é, dificultar para a gente remover tá? É, os glitter depois passei aqui o extra brilho da Lovet. agora olha como é facinho de tirar essa fita líquida. É só vocês vindo puxando e não fica nenhum glitter ali na unha. meninas, então eu não gostei dessa unha depois no final com esse com essa cascatinha. Mas me contem se vocês gostaram, se vocês usariam. Olha bem de pertinho. Até que não ficou tão feio, mas eu devia ter deixado somente de esmalte, mas me contem se vocês gostaram. Espero que sim. Um beijão e até o próximo vídeo.